Que espie às vezes que quiser, bradou a Rita. Pois então, a gente não é a senhora de estar um domingo em casa a seu gosto e com os amigos que entender que vá para o diabo que o lixe e não como nem bebo do que é dele. Os dois mulatos e o Bruno também eram da mesma opinião, pois então, desde que se não ofendia nem prejudicava a safardana nenhum com aquele divertimento, não havia do que falar. E que não entiquem muito, ameaçou o Firmo, que comigo é nove. E o trunfo é paus. O Porfiro exclamou. Se se incomodam com a gente, os incomodados são os que se mudam. Ora, pistolas! O domingo fez-se para gozar, resmungou Bruno, deixando cair a cabeça nos braços cruzados sobre a mesa mas ergueu-se logo cambaleando e acrescentou despindo o braço direito até o ombro eles que se façam finos que os racho o Alexandre procurou acalmá-lo dando-lhe um charuto em uma outra casinha do cortiço acabava de instalar uma nova sobremesa engrossando o barulho geral era o jantar de um grupo de italianos mascates onde o Deoporto o Pompeu o Francesco e o André representavam as principais figuras Todos eles cantavam em coro, mais afinados que nas outras duas casas. Quase, porém, que se lhes não podia ouvir as vozes, tantas e tão estrondosas eram as pragas que soltavam ao mesmo tempo. De quando em quando, de entre o grosso e macho vozear dos homens, esguichava um falsete feminino, tão estridente que provocava réplica aos papagaios e aos perus da vizinhança. E daqui e dali iam rebentando novas algazarras em grupos formados cá e lá pela estalagem. Havia nos operários e nos trabalhadores decidida disposição para pandegar, para aproveitar bem até o fim aquele dia de folga. A casa de pasto fermentava revolucionada, como um estômago de bêbado depois de grande bródio, e arrotava sobre o pátio uma baforada quente e ruidosa que entontecia. O Miranda apareceu furioso à janela, com o seu tipo de comendador: a barriga empinada para frente, de paletó branco, um guardanapo ao pescoço e um trinchante empunhado na destra, como uma espada. Vão gritar pra o inferno com um milhão de raios, berrou ele, ameaçando para baixo. Isso também já é demais. Se não se calam, vou daqui direito chamar a polícia. Súcia de brutos! Com os berros do Miranda, muita gente chegou à porta de casa e o coro de gargalhadas que ninguém podia conter naquele momento de alegria ainda mais o pôs fora de si. Ah, canalhas! O que eu devia fazer era atirá lhes daqui, como a cães danados! Uma vaia uníssona ecoou em todo o pátio da estalagem enquanto, em volta do negociante, surgiam várias pessoas, puxando-o para dentro de casa. Que é isso, Miranda? Então. Estás agora a dar palha? O que eles querem que encordões? Saia daí, papai. Olha, alguma pedrada, esta gente é capaz de tudo. E via-se de relance Dona Estela, com a sua palidez de flor, meia afanada, e zumira, lívida, um ar de fastio, a fazê-la feia. E o Henriquinho, cada vez mais bonito, e o velho Boteiro indiferente a olhar para toda essa porcaria do mundo com o profundo desprezo dos que já não esperam nada dos outros nem de si próprios canalhas repisava o Miranda o Alexandre que fura de carreira enfiar a sua farda apresentou-se então e disse ao negociante que não era prudente atirar insultos cá para baixo ninguém o tinha provocado se os moradores da estalagem jantavam em companhia de amigos, lá em cima Miranda também estava comendo com seus convidados. Era mal insultar porque palavra puxa a palavra. E, em caso de ter de depor na polícia, ele, Alexandre, deporia a favor de quem tivesse razão. Fomente-se, respondeu o negociante, voltando-lhe as costas. Já se viu chubregas mais atrevido? Exclamou Firmo, que até aí estivera calado, a porta da Rita com as mãos nas cadeiras, a fitar provocadoramente o Miranda e gritando mais alto, para ser bem ouvido: Facilita muito, meu boi que te escorvo os galhos na primeira ocasião. O Miranda foi arrancado com violência da janela e esta fechada logo em seguida com estrondo. Deixa lá esse labrego. Resmungou Porfiro, tomando o um amigo pelo braço e fazendo-o recolher-se à casa da mulata. Vamos ao café. É o que é. Antes que esfrie.